Limpo com espanador a memória de Maria Tereza Caetana da Silva, Duquesa de Alba, enterrada no campo de Santo Isidoro, de onde foi exumada a para autópsia em 1945. Notando-se então a falta dos pés, enterraram-na vestida. É assim que o corpo surge na fotografia com a mão direita visível e um esgar de dor na caveira. A nudez aqui pertence apenas à morte, que lhe aconteceu antes dos quarenta anos, como se a mais bela mulher de Espanha pudesse morrer de um dia para o outro sem razão aparente. Falou-se de veneno, mas seu veneno era outro, o da beleza. Nua sobre almofadas, no quadro de Goya, os seios apontando horizontes do amor. O pubis sobressaindo de entre as coxas, na linha do umbigo, a Duquesa de Alba nos fixa com os olhos desmaiados do prazer. A mão que se vê no túmulo segura na tela a cabeça, e o rito da morte é substituído por um sorriso, um sorriso de lábios fechados, num desafio a quem por ela passa, como se alguém pudesse resistir ao abismo que se abre sobre seu braço esquerdo, onde se encontram o tecido e o torso. Nua e vestida, nua e vestida, a duquesa de Alba está inteira. Olhe para seus pés, onde cada um dos dedos, com as unhas perfeitas, não adivinha a mutilação póstuma para relíquia ou simples descuido, o que não é grave. Em algum juízo final, os restos seão de colar. E Maria Teresa Caetana da Silva, restituída a seu esplendor, se apresentará com o argumento com que a limpo, agora, do pó dos séculos, a beleza absoluta de seu corpo, o mais puro sinal de que merece a eternidade.